E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo de dicas de configuração de tunagem aqui no Forza Horizon 4. E hoje a gente vai fazer a tunagem do Ford Mustang GT500, um carro que deu muito trabalho aí para achar as combinações de peças para ele ter o melhor desempenho possível na classe S1. Lembrando que a gente vai fazer a configuração desse carro aqui para você aproveitar no modo campanha ou até mesmo no modo online. Esse carro aqui, eu e o Mad tava procurando várias opções de peças. Eu acabei descobrindo que esse carro aqui ele tem que ter um turbo, porque senão você não vai conseguir atingir a velocidade máxima desse carro. Lembrando, se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like e manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, se inscreva para você aproveitar todas as dicas aqui do canal. Beleza, já vou entrar aqui na parte de aprimoramentos e tunagem. Aprimoramento personalizado. Estamos aqui na oficina de aprimoramentos. Eu vou te mostrar todas as peças que eu coloquei no carro. Depois a gente vai para o mais importante, que é a configuração de tunagem, para a gente aproveitar o máximo de desempenho das peças que a gente vai colocar no carro. Lembrando para os novatos aí, esse carro aqui só é bom na classe S1. Acima disso, só para você fazer arrancada, testar a velocidade máxima do carro. Agora, para fazer corridas, esse carro aqui só é bom na classe S1. Eu vou começar aqui na conversão. Troca de motor. Eu tô testando esse carro aqui, mas o Mad, desde quando a gente pegou ele no evento sazonal, e a gente viu que a melhor opção para esse carro aqui é o motor V10. Se eu deixar o motor original do carro, ele vai ficar um pouco mais pesado. Então, a melhor opção é o V10. Troca de conjunto de transmissão. A gente sabe que aqui no Forza Horizon, desde o Forza Horizon 2, os gringos, os melhores jogadores, utilizam a transmissão nas quatro rodas aqui no Forza Horizon 4. Esse tipo de alteração é só do Forza Horizon 4, ele não vai perder a característica de tração traseira, tá? Você vai ter um carro que vai ter uma manobra muito boa ainda e ele vai ter mais estabilidade. É uma característica do Forza Horizon 4, não misture com outro jogo. Aspiração. Eu descobri que esse carro aqui tem que ter o centrifugo, porque ele não consegue atingir a velocidade máxima com a opção de você não utilizar ele. Eu vi que o pessoal não estava utilizando porque dava para colocar outras peças, mas você perdia a velocidade máxima. Então eu vi que tem que colocar isso aqui, e você vai eliminar outras peças para você colocar o centrifugo nesse carro. Aqui na aerodinâmica e aparência, eu não estou utilizando o para-choque do Forza nem o aerofólio do Forza. Eu vi que o aerofólio do Forza tira muito a característica desse carro, né? Eu vou deixar desse modo aqui. Se você quiser colocar o aerofólio do Forza, né, se você acha legal, pode colocar. Você até abaixa um pouco o nível do carro e você pode até reduzir aí uns 2, 3 quilos desse carro, mas eu vou utilizar o aerofólio dele original mesmo, que eu acho que fica bem legal e não vai perder a característica do carro. Pneus e aros, composto de pneus. Esse carro aqui, ele tem uma característica que não veio nos outros Mustangs, que são bons aqui no modo online do Forza Horizon 4. Você tá vendo que eu tenho que utilizar o pneu de corrida, porque se eu colocar o pneu de rally, ele vai perder manobra. Aqui no Forza Horizon 4, todos os Mustangs que são bons no modo online, eles têm o pneu de rally e eles são ótimos em corridas no inverno. Esse carro aqui já não dá. Eu acredito que ele foi um erro aí dos desenvolvedores, né? Porque o pneu de rally era para ele melhorar nessas condições, mas esse carro aqui não veio com essa melhoria. Tanto é que, se você olhar aqui nas acelerações GS laterais, esse carro aqui com pneu de rally, ele a 193 km por hora, ele tem 1,25 de força de lateral, que quer dizer que é a aderência. Quanto maior esse número aqui, a 193 km por hora, mais aderência você vai ter. Na minha opinião, na classe S1, a 193 km por hora, eu acho que no mínimo o carro tem que ter 1,30, 1,36, é ótimo na classe S1. Se fosse para fazer esse carro aqui na classe S2, a 193 km por hora, esse carro tinha que ter 1,68, não, 68 não. Na S2 ele tinha que ter 1,70, 1,80 para ele ter uma aderência boa na classe S2, para você aproveitar em corridas. Agora, se você quer fazer ele para fazer arrancada, para fazer drift, aí você deixa do jeito que você quiser. Esse carro aqui não corre na classe S2. No meu caso,
caso, eu vou utilizar o pneu de corrida, que é o original que vem nele. Eu coloquei esse aqui que tem um adesivo do Forza, mas se você quiser utilizar o original, você pode. Esse carro aqui, com esse pneu a 193 km por hora, ele vai ter 1,35 de GL, que tá ótimo. Na casa de 1,30, 1,35 S1, tá ótimo. Ele tinha que ter esses números com o pneu de rally, mas infelizmente ele não veio com essa característica pra gente, então não vai dar pra gente aproveitar esse carro no inverno. Mas no resto das estações você pode utilizar esse carro. Largura de pneu dianteiro não tem necessidade, porque ele já bateu a aderência que a gente queria. Largura de pneu traseiro a gente colocou aqui no máximo, porque ele não aumenta o nível do carro, tá? E ele aumenta a aderência pra gente. Estilo de aro, eu estou utilizando o estilo de aro o mais leve, tá? Você pode colocar o estilo de aro o mais leve aqui que você quiser. Pode dar uma olhada aí qual opção que você acha melhor. Tamanho do aro dianteiro e traseiro eu não estou utilizando. Largura de pista dianteira eu não coloquei. Largura de pista traseira eu coloquei no máximo. Aqui no conjunto de transmissão eu só estou utilizando o diferencial de corrida. O restante aqui, ó, eu não coloquei nada. Plataforma e controle, freios, eu estou utilizando os freios originais. Molas e amortecedores de corrida, barra estabilizadora dianteira e barra traseira de corrida. Reforço no chassi não coloquei, aumenta muito o peso. Redução de peso de corrida. Motor, entrada, original. Sistema de combustível, original. Ignição, original. Escapamento, de corrida. Eixo de comando, original. Válvulas, originais. Cilindrada, de corrida. Essa aqui foi a ideia do médio, eu achei legal porque ele aumenta um pouco mais a velocidade final. Pistões, originais. Super compressor, tem que ter, e eu estou utilizando o original. Intercooler, original. Refrigeração de óleo, original. Volante do motor, original. Beleza, terminamos a parte de aprimoramentos, agora a gente vai para as configurações de tunagem para a gente aproveitar o máximo de desempenho das peças que a gente colocou. Lembrando, se você chegou até aqui, deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, se inscreva para você aproveitar todas as dicas de Forza Horizon 4 aqui no canal. Depois que eu terminar a configuração de tunagem, eu tenho que testar esse carro em alguma pista que eu sei o tempo que o carro tem que virar para ser considerado um carro bom. Então aperta o botão Start, a gente vai entrar aqui no modo rivais. Aqui no modo rivais, entrou aqui nessa primeira opção. Eu vou entrar aqui na corrida de estrada. Como aqui eu corro mais no modo online em corrida de estrada, eu gosto de testar o carro aqui, tá? A minha pista de teste favorita é a Orla, mas você tem essa pista aqui, tá? Eu vou testar o meu carro aqui na Orla. Eu sei que quando eu viro 50 segundos, 500 milésimos, é um carro que eu já gosto de levar pro modo online. Quando eu viro 49 ou uns 50 abaixo, aí eu já sei que o carro é muito bom, então certeza que eu vou ganhar a corrida, pelo menos de circuito. Então vou entrar aqui, vou entrar na classe S1, que é a classe do meu carro. Pronto, aqui a primeira coisa que eu faço é entrar aqui nas configurações de tunagem para me fazer uma configuração padrão no carro. Eu sei, a gente já testou várias vezes nas pistas e a gente viu que a melhor opção é 1.0 de pressão de pneu nos carros, tá? Ele tem o melhor desempenho baseado nos testes que a gente fez. Como esse carro aqui ele não está utilizando a transmissão de corrida, eu não posso mexer nas escalas, mas você tá vendo aqui que as escalas elas estão bem escalonadas, tá vendo? Então só dá para mexer na transmissão final do carro. Quando tá bagunçado aqui, aí sim eu colocaria uma transmissão de corrida, ou eu colocaria a transmissão de corrida se ela não aumentasse muito o nível do carro, ou aquela transmissão que não muda nada e dá para você mexer aqui ainda. Eu fiz um vídeo só sobre transmissão de corrida, tem aí no canal, é só dar uma olhada depois. Aqui na parte de alinhamento, eu fiz essa configuração aqui de cambagem baseado na temperatura dos pneus. Tem vídeo aí no canal falando sobre isso aqui, ó. A convergência geralmente a gente deixa padrão. Aqui no caster, essa configuração de 7,0, 6,5 tá ótimo. Barra estabilizadora, eu não deixei muito exagerado a barra traseira, tá? Eu deixei nessa configuração aqui porque o carro, se eu deixar muito alto aqui, ele vai meio que querer sair de traseira. Você pode até colocar, mas você vai ter que ser mais suave na aceleração. Como ele tem tendência a sair de traseira, eu aumentei um pouco a barra estabilizadora dianteira. Mas se o seu carro não sai de traseira, você pode colocar uma aqui na frente e pode
pode colocar 60 atrás. Se ele sai muito de traseira, coloca um 20, 25 aqui na frente e um atrás. Mas se o carro anda normal, pode deixar nessa configuração esse carro aqui. O carro é bom de aderência, coloca um na frente e 60 atrás. Aqui nas molas, eu deixei nessa configuração aqui, ó, que o carro é um pouquinho pesadinho. Carro leve, 1.300 quilos, 1.200 e pouco, deixa 80, 80 aqui. Como esse carro é um pouquinho pesadinho, eu deixei nessa configuração aqui. Essa configuração de altura do carro aqui é um teste que eu fiz com o MED ontem. Eu deixei nesse 17 aqui, não piorou o desempenho do carro, pareceu legal, mas geralmente eu deixo esse carro aqui até no máximo 10 centímetros de cada lado. Se você quiser deixar, pode deixar. Se quiser deixar nessa configuração aqui, também pode. Aqui no amortecimento, geralmente eu uso 8 aqui, né? Como esse carro ele é um pouco mais pesadinho, eu deixei 9. Aqui, essa ideia aqui é do Koenigsegg, tá? Eu utilizava 3,5, ele falou usa 3,0 porque eu testei o carro e eu vi que ele tem um pouquinho mais de aderência com 3,0. Então, eu vou utilizar essa configuração. Aqui na parte da aerodinâmica, como esse carro aqui a 193 km por hora, ele já atinge uma força G lateral de 1,35, que é uma força G lateral legal para a classe S1, de 1,30 até 1,36 já é bom, não tem necessidade de eu estar utilizando aqui uma pressão aerodinâmica maior, porque ele já atingiu a aderência necessária. Então eu deixo sem pressão aerodinâmica atrás, porque assim ele vai conseguir chegar na velocidade máxima o mais rápido possível. Aqui na parte de freio, como esse carro não está utilizando freio de corrida, não tem como eu fazer alteração aqui, mas o freio desse carro ainda é bom. Aqui no diferencial, configuração padrão de todos os carros aí tração nas quatro rodas, tá? Essa é a configuração que a gente está utilizando. Terminei de fazer a configuração de tunagem do carro, agora eu testo ele na pista para me ver se ele tá, como é que tá o comportamento do carro na pista, né? Como é que ele tá de manobra, como é que ele tá subindo nessas calçadinhas do Forza, que às vezes empurra o carro para fora, às vezes não. Como que o carro tá em curva de alta, aceleração, frenagem, entrada de curva. Essa curva aqui é muito boa para você ver se o carro ele tá saindo de frente ou não. Esse aqui não tá. Tá vendo que ele faz a curva redondinha. É um carro muito bom para você utilizar em circuito. É um carro bem interessante. Eu gostei muito desse carro em circuito. Ontem eu vi alguns tempos aí legais. Eu não tô aqui para virar volta rápida, é só um exemplo para você, tá? Quando chega nessa parte aqui, eu gosto de olhar a temperatura dos pneus para me ver se tem uma diferença muito grande de temperatura dos pneus para me mexer na cambagem. Como eu vi ele que não tá, porque eu já tinha mexido antes, né? Eu já deixo, mas esse carro aqui tava com cerca de 5 graus de diferença de cambagem, então é necessário dar uma mexidinha. Aí eu coloquei 1,0 na frente, 1,0 atrás, ficou show de bola, temperatura perfeita. Nas curvas esse carro consegue acompanhar a 8C. Na reta 8C a aceleração é violenta. O carro virou 51,7, então eu sei que já é um carro interessante para me levar para o modo online, tá? Primeira volta virou 51. Você tá vendo que eu mesmo errando aqui, ele ainda consegue ter um desempenho legal. Toma cuidado na hora que você for acelerar esse carro na saída de curva. Às vezes você vai ter que ter um cuidado, porque ele é um Mustang, né? É um carro forte, apesar que ele tá com tração nas quatro rodas. Virou 50 segundos zero. 50 segundos zero. Eu já vejo que é um carro interessante, porque um carro bom, ele vira na casa dos 49 ali baixo. E eu tô aqui só testando o carro e trocando uma ideia, ele já virou 50-0. Ou seja, um cara mais experiente, ele consegue virar mais baixo ainda. Então eu já sei que em circuito é um carro interessante. Ele vira um tempo legal até andando de boa. Lembrando que nas minhas configurações de dificuldades, eu não uso freio ABS. Estressamento de simulação não vai te dar tanta diferença não. Eu ando assim porque eu gosto mesmo. Eu sinto mais a presença do carro, principalmente a direção. O mais importante mesmo é controle de tração, controle de estabilidade desligado, câmbio manual com embreagem na classe S1, tem que ter, tá? Tem que ter, porque você aproveita muito a aceleração do carro e frenagem também. Na classe S2 você pode utilizar só o câmbio manual, tá bom? Essas assistências aqui tem dicas aí no canal para quem tá chegando agora. Beleza, eu já vi que o carro é bom em circuito, agora eu quero ver se ele tem velocidade na reta.
Então agora eu vou testar a velocidade máxima do carro. Eu gosto de testar lá no modo rivais também. Deixa eu entrar aqui no rivais. Entra aqui. Corrida de velocidade é o que a gente mais corre, né? E dá pra você ver aqui que essa pista aqui tem uma reta longa ali. Você tá vendo aqui que ela é a reta. Tá vendo, ó? Aquela reta lá. Essa aqui é as pistas do modo online, tá? Aquela reta lá é a reta predominante. Tirando quando cai Colossus, a galera já pega outro carro, né? Mas Colossus, ela não cai toda hora, nem Golias, tá? E você viu ali que aquele retão ali é o que predomina aqui no jogo. O restante aqui é de média velocidade. Essa aqui também tem uma reta legal. Então, o que eu gosto de testar a velocidade máxima desse carro para me aproveitar no modo online é nessa pista aqui, que é a reta mais predominante. Essa aqui e essa aqui. O restante, esse carro vai se dar bem, tá? Principalmente se ele não precisar chegar numa velocidade muito alta. O circuito, a gente já viu que ele anda bem. Então vamos entrar aqui, classe S1. O meu objetivo nessa pista aqui é saber se ele vai atingir uma velocidade legal, tá? Se esse carro não atingir uma velocidade boa, você pode aumentar a aceleração. Se ele pediu mais velocidade, é só você puxar para velocidade. Tá vendo ali que tem o VEL, que é de velocidade, ACEL de aceleração. Se ele tá pedindo velocidade, você joga para velocidade. Se ele não tá atingindo aquela velocidade máxima lá que você determinou ali, você pode puxar mais para aceleração, porque ele vai ter mais aceleração. Então eu vou testar o carro aqui para me ver se ele atinge uma velocidade máxima, qual que vai ser a velocidade máxima desse carro. Lembrando que na classe S1, até 315, 320, antes do final da reta lá, ele já tá um carro interessante já para você aproveitar. Beleza, eu já estou entrando no retão aqui para a gente ver a velocidade desse carro. Para mim chegou no final 315, 320, para mim já é interessante, tá? Você tá vendo aqui com o centrifuga, ele já começa desenvolver aqui os 300 pra gente, que antes ele não chegava nem a 318 aqui, 20. Errando, hein? 323. Para mim tá bom demais, bateu 323. Se você quiser, você pode até, ó, ele tá 336, né? E ele bateu 323. Se você quiser, você pode aumentar mais aqui a aceleração e fazendo alguns testes para ver se você pode aproveitar mais a aceleração do carro. Eu gosto de deixar um pouco mais, uma sobra a mais, porque às vezes a gente pega uma pista aí, ou às vezes o carro pega o vácuo de alguém, né? E ele precisa de mais sinal, então eu deixo um pouquinho mais de gás para o carro. Então essa aqui é a nossa configuração de tunagem para esse carro aqui, tá? Vou mostrar para você aí. Vai dando uma pausa, vai olhando certinho aí. Essa configuração aqui é aquela padrão, cara, é aquela que a gente usa em todos os carros, menos, lógico, a questão da cambagem, que às vezes o carro tem 1,5 na frente, 1 atrás, ou 1 na frente, 5 atrás. E aqui é a escala de marcha, mas o restante aqui tá tudo padrão, amigo, tá tudo padrão. Terminei de configurar o carro, aperto o botão Select, clique em salvar a configuração. Eu vou até deletar isso aqui, deixa eu deletar. Vou salvar agora aqui, tá vendo? Vou salvar, clicar aqui, ó. Eu vou colocar um nome, eu vou colocar Grip, né? Eu vou colocar Grip Speed. Botar um God aqui para os gringos. Nossa, God? Então é boa. Botar um God aqui, o cara vai ficar doido. Você coloca, ó, Grip, aderência, Speed, velocidade, God, é porque o cara vai ver, opa, o cara que fez a tunagem gostou, então tá boa. Como você tá vendo aqui, eu só tô salvando uma tunagem. Às vezes buga e mostra um monte de tunagem compartilhada. Então veja a data da tunagem, tá? Clicou aqui, ó, ele já vai salvar. Muca, como é que compartilha? Vai aparecer aqui depois que ele salva. Aqui, ó, tá vendo? Compartilhar. Clicou aqui, pronto, já tá compartilhando pro pessoal baixar. Então é isso, deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, se inscreva para você aproveitar todas as dicas de Forza Horizon 4 aqui no canal. E até o próximo vídeo.